E aí pessoal, tudo bem com vocês? Tomara que sim. Muito obrigado por você assistir meu canal do Papo Diferente. Já se inscreva aqui, já ativa o sininho aqui, ativa o sininho e vamos lá. E hoje pessoal, eu vou falar sobre uma lei, agora é lei, que o autista e pessoas com síndrome de Down terão isenção de pedágio para tratamento. Vou dar um exemplo. Pedágio, vou dar um exemplo. Tem lá no Rio de Janeiro pedágio. Se eu não me engano. Se eu não me engano, tem. Tem. Vocês. Na maioria da cidade eu acho que tem. A maioria da cidade eu acho que tem. Pedágio é aquela. Pedágio é. Aquele de município, pronto, você está na cidade, quer ir para o município, aí tem que pagar pedágio, lá no Rio de Janeiro, se eu não me engano, é R$ 2 o pedágio, é R$ 2, se eu não me engano, R$ 2. E tem em outras cidades também, tem como Paraná, se eu não me engano, tem em outras cidades pedágio também. Então, agora é lei, mas é uma lei estadual. É uma lei estadual. Infelizmente é uma lei estadual, não é uma lei federal, é estadual. Então só vale para aquele estado. Só vale para aquele estado. Por enquanto só vale para aquele estado. Não tá. Se eu não me engano, vou dar uma pesquisa. Uma pesquisadinha aqui, se eu não me engano, o Rio de Janeiro, se eu não me engano, o Rio de Janeiro tá. Se eu não me engano, não sei, eu não sei. Vou dar uma pesca, uma pescadinha, uma lida aqui, uma. Pra ver, mas eu acho que não tá não. Mas essa lei que eu tô falando é pro Paraná. Quem é do Paraná? Porque tem pedágio que paga. Como eu falei, lá no Rio de Janeiro é R$ 2. Quem não sabe o que é pedágio é de uma cidade para um município. Se você quiser ir tá na cidade do Rio de Janeiro, quer ir para um município. Aí passa pelo pedágio. Entendeu? Aí passa pelo pedágio, aí vai pagar aquele valor. R$ 2, se eu não me engano. Lá no Rio de Janeiro. Estou dizendo de teatro, no Rio de Janeiro, que é R$ 2. Rio de Janeiro. Então agora, quem é pessoas com deficiência, quem é pessoas com deficiência, ou autista, que tiver fazendo tratamento, só quem está fazendo tratamento. Só quem está fazendo tratamento. Pode passar pelo pedágio se o tratamento, um exemplo, se o tratamento for no município, você está no, um exemplo, você tá no estado do Rio de Janeiro, um exemplo, aí você quer ir para o município, tem pedágio de uma cidade para outra, tem pedágio. Um exemplo, de uma cidade para outra tem pedágio. Tem pedágio lá. Da cidade para o município tem pedágio. Aí você já não paga. Quem estiver fazendo tratamento, se o tratamento for no município, um exemplo, você está no Rio de Janeiro, você está na cidade, aí quer ir para o município. Quer ir para o município fazer tratamento, seu filho faz tratamento, aí passa pelo pedágio, aí não paga. Pessoas com deficiência não paga, mas só quem estiver fazendo tratamento. Tratamento. Vou dar outro exemplo. Se você está. No Rio de Janeiro tem muito isso, tem pedágio. No Rio de Janeiro tem muito isso, tem pedágio. Então você está na cidade. Você está na cidade.
você quer ir para o município. No meio tem um pedágio. Que para você ir para o município, tem que pagar esse pedágio, tem que pagar para passar para o outro lado. Não é mesmo? Para passar para o outro lado. Aí você tem que pagar. Você tem que pagar. E pessoas com deficiência autista não vai pagar se aquela pessoa estiver fazendo tratamento, aquela pessoa com deficiência estiver fazendo tratamento, aí não paga. Estiver fazendo tratamento, eu vou deixar tudo aqui direitinho, aqui embaixo do vídeo. Estiver fazendo tratamento, aí não paga. Não paga. Aí o benefício é de graça. Fazendo tratamento, aí o benefício é de graça. Benefício de graça. Eu vou deixar tudo aqui embaixo para vocês verem. Deixar tudo aqui embaixo. E é isso, pessoal. Qualquer dúvida, sugestões, opiniões. Ah, diga, eu não entendi isso. Me explique. Essa lei é federal, é para todo o estado, para todo o estado do Rio Grande do Norte, para todo o Brasil, ou não, é só para o estado. Só para o estado. Então, qualquer dúvida, sugestão, não, Diego. Não entendi isso, aquilo. Então, repita direito, repita, não entendi. Pode falar aqui embaixo do vídeo que eu respondo a todos vocês. Respondo a todos vocês. E é isso, pessoal. Até logo.